Ja, Daumen, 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 Daumen. Geil. Okay, noch weiße Sache. Ah, okay. Dá 50 de escudo. Ya! Em 1 segundo. Até não vamos. Nós ficámos os dois vivos, ganhamos na boa. Estou aqui à tua espera. Ah, não sabias? Isto agora é forte. Eu nem estou a ver o drop. Ah, o drop já está aqui. Então, olha para o céu. Desculpa aí, mas tem que ser. Não. Tenho 8. Ah, ok, zero points. Eu tenho 8 minis. Bora. Minis. Imagina que agora estava ali um gajo. Tá aqui gajo. Ih, puto, ao teu lado. Já lhe tirei 40 de shield. Não, tirei 44 shield. Ah, yeah, não, eu matei o outro lá fora. O outro, mais gajos, mais gajos. Mais gajos. Ah, este está na vida. Matei. Anda cá. Está aqui um. Já tens. Eu tenho 5 kills só assim no gozo. Não são muitas, mas pronto. Mais gás? Ok, este gajo é bot.
Eu estou com 3 baiacuras. Anda para aqui. Tenho 3. Anda para aqui. GG. E vou dizer uma cena, eu não gosto de essas cenas. Eu não gosto de itens míticos no jogo. Né? Vinte e três num. Anda para aqui. Vaza aqui, vaza. Tchau. Oi? Aí, a vida, não de vida. Um de vida, um de vida, um de vida. Vai, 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 vai. Acho que ele já reviveu. Foi o gajo que reviveu. Foi o gajo que. Tem o gajo tem aí. Mas acho que o gajo conseguiu reviver o outro. Ou não? Ah não! Foge, foge, foge. Matei um. Espera aí, constrói. Tu vai bugado. Faca o gajo. O outro gajo. Eu estou bem lagado. Não dá nada. Na fé. Confia que esta é nossa. Ah? Não fiz de caralho. Só peço um kit médico, que eu não quero gastar estes pagas. Isto é assim, um gajo vai ter os poderes todos. What the fuck? O que é que um gajo está aqui?
Oh puto, Phonix, bro. Caralho, o que é isto? Estou a ouvir música? Eu não estou a ouvir música. Ai, mano, quando é os últimos gajos, tenho sempre vontade de ir à casa de banho. Juro, puto. O gajo está-se a curar ali. Ah puta, eu vou mijar aqui todo, cara. Está a ser puta. O problema é que se os gajos tiverem mais cura que eu. O quê, puta? Isto não, não edita. Eu estou a tremer bué, puto, eu não consigo acertar a ti. Puto, eu estou a tremer bué, tu não tens noção. Calma, calma, calma. Estou bem, estou também bem. Vai-me dando caldos. Tipo, se eu não tiver shield, tipo, eu tomar isso. Os metros, quando eu tiver tipo com 300, só 300 tipo de tudo, diz. Puto, e meu, a minha cena é se eles tiverem bué mais coisa que eu. Olha, eu vou. Sabe por causa disso, vou meter esta no YouTube.